Olá, o MT Sesc TV está chegando na área e é uma felicidade imensa poder contar com a sua companhia aqui na TBO. O Sesc Mato Grosso sempre dá um jeitinho de estar próximo de você, não é mesmo? E o programa de hoje está repleto de diversão. Tem contação de histórias, o Mova-se Kids, que eu sei que você adora, e ainda vai rolar uma super oficina de mandala mexicana. Mas chega de spoiler, porque o Clube do Livro vem aí e a pergunta que fica no ar é: você quer ser meu amigo? Este é o Clube do Livro, eu sou a Patrícia e essa é a história Você Quer Ser Meu Amigo? Do Eric Batucci. O ratinho verde estava triste. Ninguém com quem conversar, ninguém para ele beijar. Não vamos ser seus amigos, diziam os ratos cinzentos bem perto dos seus ouvidos. Um dia o ratinho, então, pôs dentro da trouxa um queijo, um pepino e um salsichão. E se foi pelo caminho à procura de um amigo. Encontrou um gafanhoto. Você é verde, eu também sou. Você quer ser meu amigo? Não, não quero, respondeu o gafanhoto e pulou. O ratinho continuou. Encontrou depois a rã. Você é verde, eu também sou. Você quer ser minha amiga? Não, não quero, ela lhe disse, já mergulhando no charco. Encontrou um camaleão. Você é verde, eu também sou. Você quer ser meu amigo? Não, não quero, ele disse e desapareceu num salto. Para o ratinho, era o bastante. Ele não precisava ir adiante. Oh, que bela flor! E então apareceu um elefante. Você é verde, eu também sou. Você quer ser meu amigo? Sim, respondeu o elefante, falando com a voz bem baixinha. O ratinho, encantado, lhe deu a flor apanhada. Ficaram os dois sentados, sem precisar dizer nada, como fazem os amigos. Oh, você está cinza agora! Não era verde de fato, exclamou surpreso o rato. Disse o elefante no ato. Eu estava verde de medo. Com ratos, fico assustado. Ah, é? Disse o ratinho verde. É. Bom, mas não sinto isso agora. Não estou mais apavorado. Você é o meu amigo. E é muito bom ter um amigo. Esta foi a história de hoje. Espero que tenham gostado. Tchau, tchau. Continue nos acompanhando. Que jornada para encontrar um amigo, hein? Ainda bem que no final deu tudo certo. Mas agora é hora de levantar do sofá, porque o Mova-se Kids está chegando. Se liga. Olá, eu sou a Bia. Olá, eu sou a Fabi. E juntas nós somos Recreação Sesc Mato Grosso. E hoje a gente vai trazer uma super dica para vocês no Mova-se Kids. É, são esportes adaptados que vocês podem fazer na casa de vocês, viu? Você gosta de esportes, Bianca? Eu gosto. E o mais legal é que são com materiais que você tem em casa. É, vamos lá, Bianca. Hoje a gente vai fazer o hóquei. Você sabe quais são os materiais, Bianca? São dois cabos de vassoura, uma bola. E nós já posicionamos aqui os cones. Se você não tiver os cones em cada, pode ser copo descartável, pode ser garrafa plástica, garrafa PET, aquele material que você possui em casa. Vamos começar a brincadeira? Só para deixar, sim, mas para deixar bem fixado, crianças, o objetivo do jogo é fazer o golzinho. Bora lá, Bianca? We'll be right back.
chance do gol. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Vamos mais uma, vamos mais uma. Mais uma. 1-0 para Bianca. Vamos lá. Nossa! Ah, mais um gol! Ganhei, mais uma bola, ganhei. Produção. Vamos produção, lá. Bola. Mais uma. Tá, não vale com o pé, tá, crianças? Vamos lá, Bianca. 2-0 agora. Gol! 3-0 pra Bianca. Quem faz 3 pede música? Quem faz 3 pede música? 3 golzinhos para a Bianca. E essa foi a atividade do hóquei. Vocês podem fazer na casa de vocês, chamar toda a família e ir para uma competição bem saudável, né, Bianca? Bem saudável. Eu ganhei, né, Fabi? Vamos para a próxima atividade. Próxima atividade, produção. E o nosso segundo esporte é o vôlei. E os materiais que nós iremos utilizar é bem simples. Qual são, Fabi? Olha, você vai precisar de um balão. Como alternativa, se você não tiver o balão, você pode encher o saco plástico com ar também para fazer a atividade. E para separar os nossos campos, a gente vai colocar o cabo de vassoura. Vamos lá? Olha, o cabo de vassoura vai dividir o meu campo e o campo da Bianca. Vamos lá, Bianca, tá preparada? Opa! Então vamos lá. Se cair no chão, você não conseguir pegar, é ponto seu. É ponto meu, tá? Então tudo vamos lá. Bem. Ah, 1-0 para mim. Vamos lá. Tá aventando aqui. Então, 1-1. Não joga na cara. Não dá. Respira. Ah! E essa foi mais uma atividade do vôlei que vocês podem fazer em casa, né, Bianca? Sim. Você gostou, Bianca, da atividade? Gostei. É, tem que gostar bastante de esporte, hein? Então a gente vai mostrar pra vocês a terceira atividade, que é voltada para o salto do atletismo, né, Bianca? Sim. E o material utilizado também é bem simples. O mesmo marcador do vôlei vai ser o nosso marcador do atletismo. Beleza? Então vamos lá, Bianca. Pode começar. Vai. Sim, é bem fácil. Mas para dificultar aí na sua casa, nós vamos utilizar esses cones. É, Bianca? Bianca, você vai ter que saltar por cima sem derrubar. Sem derrubar. Deixa eu só arrumar. Vai lá, Bianca. Muito bem, Bianca. Ó, a garota, muito bem. Parabéns, Fabi. E esse foi mais um Mova-se Kids. Espero que vocês tenham gostado e continuem nos acompanhando. Abraço. Tchau. Ufa, quantas atividades deu para suar a camisa, né? Vamos aproveitar o intervalo comercial para tomar uma água, mas vai rapidinho, porque já já estamos de volta.
Estamos de volta. Deu tempo para recuperar o fôlego por aí? Ainda não? Então respire fundo, porque a nossa próxima aventura já está chegando. Fique agora com o Oficinando. Olá, meu nome é Priscila Ribeiro e no Oficinando de hoje eu vou ensinar a fazer uma mandala mexicana. Os materiais que a gente vai utilizar é a tesoura, lápis, palito de bambu ou palitinho de espetinho, régua e barbante. Eu escolhi o branco, vermelho e amarelo. O primeiro passo é fazer a marcação no palito, que no meu caso é o palito de bambu. Eu vou estar utilizando a régua e o lápis. Será 10 centímetros de comprimento, os palitos. Agora que eu marquei o palito, o próximo passo é cortar esse palito. Aqui eu vou utilizar a tesoura, mas vocês podem estar utilizando um estilete em casa. Aqui eu tô fazendo uma marcação, que ele é bem facinho de cortar. Depois do palito cortado, agora a gente vai utilizar o barbante. Vamos dar um nó nos dois palitinhos juntos, vamos juntar os dois e vamos dar um nozinho para deixar a nossa mandala bem firme. A mandala inicia do centro. Agora que eu amarrei e deixei os dois palitinhos bem juntos, eu vou dar três voltas. Uma, duas, três. Agora que eu dei três voltas, eu vou cortar o excesso de barbante. Aqui a pontinha, só cortar. E vou abrir os palitos em formato de cruz. Percebam que ela está bem firme aqui. E agora eu vou fazer no sentido contrário as três voltas. Uma, duas, três. Para sua mandala ficar bem firme e não ficar frouxa, você tem que apertar bem agora no início. E agora dá uma volta, passa por cima do segundo palito, outra volta, sempre por cima. Dá uma volta, vai pro próximo. Dá uma volta, vai pro próximo, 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 e assim por diante, sempre por cima, somente uma volta. E agora eu vou finalizar a parte amarela, o centro da mandala. Vou deixar um pedacinho para fazer o nozinho. Não é simples, é só passar o barbante por baixo do palito e finalizar o nó aqui. Tem que ficar bem firme para não soltar. Dessa forma. Ficou bem firme. E agora eu vou tirar o excesso de barbante do amarelo. E vou dar início com o vermelho. É só dar um primeiro nó.
e continua da mesma forma. Uma volta por cima do próximo palito, mais outra volta e assim por diante. Agora eu vou finalizar a linha vermelha . Vou dar um nó simples aqui para não desmanchar . Vou cortar o excesso de linha. E vou começar a linha branca agora. Um nó simples. Sempre dá uma volta, passa por cima, uma volta e assim por diante. Para finalizar, eu vou dar 5 voltas de cada lado. Vou dar um nó simples novamente. Para a linha não se soltar. E vou cortar o excesso. Agora a gente vai fazer essa parte da mandala mexicana, aqui é usada para empendurar. Eu vou usar a linha amarela.
Eu vou pegar mais ou menos meio metro de linha e dobrar ao meio. Agora eu vou fazer um pequeno laço aqui. Dessa forma. Deixando esse laço aqui. E vou fazer... Vou passar a linha por baixo do laço. E vou puxar. Dessa maneira. Sempre passando a linha por baixo do laço. Que a gente fez a nossa correntinha da nossa mandala, eu vou colocar aqui o laço, a mandala, e vou puxar para apertar ele. Agora é só dar um nó. Cortar os excessos. Agora eu vou fazer essa parte de baixo da mandala. Eu vou dar 20 voltas com a linha nos meus três dedos. Uma, duas, três... Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Quanto mais voltas você der, mais cheio ele vai ficar. Agora é só cortar o meio. E amarrar. Agora eu vou finalizar a mandala. E para isso eu estou utilizando as três cores que eu fiz a mandala, o vermelho, o amarelo e o branco. Primeiramente eu vou amarrar aqui ao meio. E agora eu vou amarrar aqui, só um pequeno laço para juntar as linhas. Assim. Eu vou deixar mais ou menos... uns quatro dedos e tá pronta a nossa mandala. Espero que vocês tenham gostado, se divirtam e até mais. Tchau, tchau. Ah, o programa de hoje está chegando ao fim.
mas você pode continuar na companhia do Sesc Mato Grosso acessando nossas redes sociais. Tchau, tchau!